Olá, Giovana. Boa noite. Olá, Neto Salles. Que alegria ter você aqui, viu? Desde já quero lhe agradecer por você ter aceito o convite. Estou muito feliz com o coração aqui acelerado por ter você aqui comigo nessa interação, nesse bate-papo. Vim tomar um cafezinho aqui comigo, esperto, e bater um papo bem massa aqui comigo e com meus convidados. Obrigada por me convidar. Tá aqui minha xicrinha. Ô, coisa boa. Um brinde, vamos lá. Um brinde. Din-din! Aê! Tem que brindar e beber. Verdade. É, eu vou tirar o microfone e vamos ver como é que tá a vizinhança. Tá certo. Enquanto isso, eu vou falando aqui um pouquinho sobre sua trajetória. Giovanna Goldfarb Padilha Sodré começou a carreira como atriz em 1982 na minissérie Quem Ama Não Mata, na Rede Globo. 6 anos mais tarde, em 1988, Giovanna fez sua estreia no cinema atuando no Moonover Parador. Em seguida, participou da minissérie Sampa, interpretando a jovem que é assassinada em Pantanal. Sim, e ganhou destaque na televisão em 1990, interpretando Zefa na novela Pantanal. Sua personagem foi um grande sucesso na trama, né? Que interpretava a ingênua namorada de Tadeu, que era Mara de Palmeira. Também ganhou um grande destaque como Alzira no remake Mulheres de Areia. Eu vou falar só aqui alguns trabalhos que você fez na televisão, no cinema e no teatro. Em 1982, na TV, ela fez Quem Ama Não Mata, 88, Sampa, 1990, Rá-Tim-Bum, Teletrama e Pantanal. Em 91, A História de Ana Raios é Trovão. 92, fez alguns episódios de Você Decide. Em 93, fez Mulheres de Areia. Tem mais aqui. Em 94, fez uma participação em A Viagem. Em 95, Malhação. 96, Caça-Talentos. E Você Decide Novamente. 97, outra participação em Por Amor. 98, Didi Malastre. Em 99, O Coitado. De 2006 a 2012, fez Show do Tom na Record com vários personagens. De 2013 a 2015, fez Chiquititas como Carmen Aparecida. Em 2017, Malas Artes. 2021, O Meu Amigo Bussunda. No cinema, em 2019, Amor Assombrado. 2017, Malas Artes. 2005, Signo dos Caos. 98, Iremos a Beirute. 97, Baile Perfumado. 94, Mil e Uma. 93, Vênus de Fogo. 92, A Sua Excelência, o Candidato. Em 88, Moonover Parador. No teatro fez A Hora e a Vez, em 86. Em 87, 88, Macuimã. Eu acho que é assim que fala. 97, Macunaíma. como? Macunaíma. Macunaíma. Em 93, O Rei, Pasmo e a Rainha Nua. Pasma. 95, Três Mulheres Altas. São muitos trabalhos. Em 98, fez Alô, Madame. Em 2000, fez. De 2000 a 2008, fez Gold Show. Não é isso? Fiz. Fiz. Então, é muita coisa para falar, viu? Você, viu? É de tirar o chapéu, Giovana. Estou aqui muito feliz em ter você aqui no meu café em live. Muito feliz mesmo. Muito obrigada. E o que que você gostaria? Me fala de você agora. Onde você está? Eu sou de Pernambuco, Palmares, interior de Pernambuco, a 120 quilômetros de Recife. É o interior de 66, 68 mil habitantes. É uma cidade pequena, mas aqui eu sou educador social. Trabalho pela assistência social do município e também sou tutor presencial em uma faculdade aqui, que é a Unopar, um polo aqui em Palmares. Sou tutor aqui também. Sou pai, sou casado, tenho um filho de quase 12 anos e assim vai. Minha vida é muita correria. E agora estou fazendo café em live há um ano, que assim foi que essa pandemia me trouxe, fez com que eu tirasse esse projeto, que eu sempre tive vontade de fazer um projeto igual a esse. Interação com pessoas que realmente eu gosto, com pessoas que realmente eu curto o trabalho. E assim, todas as pessoas que passaram pelo meu café, que irão passar, são pessoas que realmente eu admiro. Então, assim, a pandemia fez com que eu botasse o projeto em andamento, fez com que eu quebrasse a vergonha, que eu sou, apesar de não parecer, eu sou muito tímido. Então, assim, eu tive que colocar a timidez no bolso, meter a cara
Isso, embora, e já estou há um ano aqui no Café em Live, estou muito feliz e estou muito feliz mesmo por ter você aqui comigo hoje. Obrigada. É, eu pensei que você fosse jornalista. Não. É, a pandemia te transformou, então. Que legal. É verdade. Sempre tive, eu tive vontade de fazer comunicação, né? Mas, assim, as condições não davam, porque eu tinha que ir ou para Recife ou para Caruaru, que é uma cidade próxima aqui. Então, assim, as condições não eram bem favoráveis para poder fazer comunicação. Mas eu tenho esse desejo ainda dentro de mim. Quem sabe eu possa fazer futuramente e, assim, realmente me tornar um jornalista. Conheço Pernambuco, conheço Recife, conheço Caruaru. Muito legal, essa terra é muito, muito boa. E eu estava conversando com a Patrícia França, essa semana eu gravei com ela. E eu estava falando dos bairros, né? De Boa Viagem, Capiberibe. Camaragibe. E que a primeira vez que eu vi assim, uma tecnologia de ponta, um garçom servir via digital, sabe? Com um tablet. A primeira vez que eu vi foi no Festival de Recife de Cinema. Isso não existia no Rio de Janeiro, nem em São Paulo. Primeiro foi assim, o lugar mais moderno do Brasil que eu conheci foi Pernambuco, Recife. Que bacana, que bacana. E desde já eu lhe deixo o convite de você voltar para cá, para vir aqui para minha terrinha, comer uma tapioca comigo, andar pelas ladeiras de Olinda, conhecer novamente a Feira de Caruaru. Então, assim, eu me disponho a ser seu guia. Obrigada. E Baile Perfumado, eu fiz aí também. Adoro o Baile Perfumado. É um filme muito especial, muito bom. Muito bom, eu gosto muito. Que bacana. Depois eu vou te perguntar onde eu posso encontrar alguns filmes que você participou, para eu poder assistir alguns. Pois é, eu tô com a ideia, assim, você sabe que eu criei um aplicativo para memorização de texto, né? Não, É, não sabia. eu agora sou empreendedora Que massa. digital da área cultural. E eu tenho uma outra ideia também, que é criar é como se fosse um Netflix para cada ator. Olha que legal seria isso. Então eu tenho minha página com todos os meus filmes. Você vai lá e. Que bacana, que bacana. Não, mas Massa é ideia, boa. gostei. Gostei muito. Mesmo. Giovana, pessoal, eu vou te contar mais ou menos como é que funciona aqui no Café em Live. Tá Eu legal. tiro as perguntas, eu sorteio as perguntas aqui diretamente da caneca do Café em Live. Primeiro, vou te perguntar: você gosta de café? De manhã, café com leite. Cafezinho com leite. Giovana, a primeira pergunta é essa, que eu sempre inicio com os meus convidados. Você chega em casa, faz um cafezinho com leite, senta na sua poltrona favorita e não tem ninguém, você está só. Isso é solidão ou é liberdade? Liberdade. Solidão é você parece uma barata. E não tem ninguém para matar. E você fica lá desesperado. Socorro! Mas fora isso, tudo é liberdade. Que bacana, que bacana. Eu vou começar a tirar mais uma, tirar a perguntinha aqui. E já vou dizer ao pessoal que está entrando aqui agora que sejam bem-vindos, boa noite. Venham para cá, peguem a xicrinha do café aí, bota esse café aí bem esperto e venham para cá bater um papo comigo. Depois eu vou Isso. liberar Boa os. noite. Eu vi que chegaram umas pessoas conhecidas, Thiago Nascimento, Yasmin Gabriele, a princesinha da Giovana. Coisa massa. Bem-vindos. Um abraço para vocês. E se vocês quiserem mandar alguma pergunta para a Giovana, aqui onde tem essa interrogação, botem uma perguntinha que já vou tirar um espaçozinho, alguns minutinhos, para ela poder responder algumas perguntas de vocês. Tá bom, pessoal? Primeiro eu vou tirar aqui mais a primeira perguntinha aqui da caneca do café. Simbora! A primeira pergunta é essa. Giovana, qual mocinha ou qual vilã da teledramaturgia brasileira você gostaria de ter feito? A Carminha de Avenida Brasil, porque era um personagem sensacional de muitas dimensões. Eu gostaria de fazer Escravizaura, mas agora já não tenho mais idade. Mas agora eu poderia fazer uma Odete Roitman. Mas a Carmen ela foi um pouquinho vilã também, né? De A Chiquititas. Carmen,
na internet ela foi eleita uma das 10 maiores vilãs. Verdade. Eu não sei por que isso. Eu não sei de onde tiraram essa ideia. Ela é uma mulher tão elegante, tão fina, tão sofisticada. Verdade. Ela só vai pelo senso comum. Isso é difamação, é inveja. Verdade, Ivana. Verdade. Ligue não, não ligue não. Vamos embora. Vamos embora. Tem mais uma perguntinha aqui. Giovana, como você gostaria de ser lembrada quando você não estivesse mais aqui? É, que os atores falassem assim, nossa, aquela pessoa que criou o aplicativo Gold, ela sabia o que ela estava fazendo. Muito obrigado, pessoa que criou o aplicativo Gold. No futuro. Bom, mais uma perguntinha. Num futuro longínquo. Bem longe, viu? Daqui uns 50. Com 107 anos, né? É. Giovana, se você encontrasse uma lâmpada mágica e tivesse direito a 3 desejos, quais seriam? Bom, o verdadeiro eu não vou contar, né? Vou contar o segundo e o terceiro. Olha, no momento seria uma vacina. Uma vacina para todas as cepas. E o terceiro seria não ter mais governo. Eu acho que a gente não precisa de governo. Eu acho que o brasileiro ele é capaz de fazer autogestão. Porque os governos eles estão tão viciados que a pessoa se elege e já entra num ciclo de roubar vacina, no meu entender, é sala VIP do inferno. Assim, quando um dia o que fazia o Chico, o Acaiabe, sempre me dava carona. E aí o Acaiabe no carro me contou que ele contava histórias para crianças nos hospitais. Ele contava histórias. E eu fiquei, nossa, Acaiabe, além de tudo, de gravar novelas, você ainda faz isso? Acho que é só sala VIP no céu, né? Você tá querendo sala VIP no céu. Aí eu penso, nesse momento tão dramático que o planeta tá vivendo, os caras roubam de vacina. Então eu penso, é sala VIP no céu. No céu, não. No inferno. No inferno, com aquela galera fritando. É inacreditável, é inacreditável. É revoltante, é uma mistura de todos os sentimentos ruins que despertam você. E eu penso assim, para que a gente precisa de um prefeito, de um ministro, de um governo, de um presidente? Gente, diminui isso tudo. Bota só assim um administrador, um gerente. É tanta posse. E o meu padrinho, querido, amado, que já se foi, ele foi na posse da Carmen Lúcia, que o Brasil estava numa recessão. E aí ele disse que ele ficou indignado, porque eles só serviram um cafezinho. Porque as outras posses no Supremo são uísque 12 anos, 18 anos, champanhe francesa. Então, esses caras, sabe, são muito corruptos. Verdade. Um abraço a todos vocês que estão entrando aqui agora. Claudinha, Cris, você, Geison, tá por aqui também. Compartilha essa live aí, pessoal, para que mais pessoas venham para cá, que hoje eu estou batendo papo com essa atriz maravilhosa, que tem um currículo exemplar e dá inveja a qualquer pessoa. Boa noite, people. Adorei essa. Crisca Franco. Boa noite, people. Crisca Franco. Demorei, mas cheguei. Cris é uma querida, sempre está por aqui no meu café em live, está sempre tomando um cafezinho esperto aqui comigo. Então, boa noite a todos vocês que estão entrando agora. Um abraço. E compartilha essa live, mande perguntinhas aqui para nossa querida Giovana Gold. Giovana, do que você tem medo? Barata! Que mais? Que mais, Giovana? Pavor de barata. Eu não gosto nem
gente falar no assunto. É que quando você colocou aquela situação, ter um marido e a liberdade, aí eu penso, eu preciso de um marido nessa situação. Para matar a barata. É. Mais uma perguntinha aqui. Pessoal, podem mandar perguntas para a Giovana, que já já eu vou abrir espaço para responder as perguntas de vocês. Gi, quais foram suas maiores influências no início de sua carreira? Primeiramente, os diretores. É, o que o diretor fala entra. O Daniel Dantas, meu professor de teatro, foi muito influente. É, eu fiz um curso com a Juliana Carneiro da Cunha também, que me moldou fisicamente. Ator, o Raul Cortez. Ele que me deu passe para ser atriz, sabe? E já quando eu trabalhava no Antunes e tal, teve uma situação, hoje eu tô... E a Eva Vilma também, uma vez eu fui numa gravação, mas eu estava assim, só acompanhando minha amiga, e a Eva Vilma foi tão suave, tão doce, tão estimulante, tão encorajadora. Então, penso nisso. Quais foram os seus trabalhos na qual você classifica como mais impactantes e se acha que Chiquititas alavancou sua carreira? Respondo? É, pode responder. Mais impactante? Azéfa do Pantanal. Porque eu acho que ninguém esperava que eu comesse pela borda. E a Carmen alavancar minha carreira? Eu não sei exatamente o que isso quer dizer, alavancar a carreira. Não. Ela me deixou num patamar de vilã. Antes eu era vista como a brejeira, e a Carmen me trouxe a oportunidade de ser vilã, sofisticada, a cara da riqueza, muitas cenas físicas, muito caibola, queima a cara, toma choque, pisa no cocô gigante, cai o teto. Todas essas coisas aconteciam com a Carmen. Mas alavancar a carreira, eu até penso assim, a novela anterior que teve com as crianças, Carrossel. Carrossel virou filme, virou programa de minissérie. O Chiquititas, ele não rendeu nada. E é um sucesso até hoje, é o terceiro na Netflix. Então, alavancar a carreira, eu não diria. Eu diria que a Zefa alavancou a carreira. Da Zefa, eu fui para a Alzira tinha muita visibilidade. Mulheres de Areia é das 10 melhores novelas, segundo Boni, que é o cara da televisão do meu tempo, né? Hoje, e Mulheres de Areia, ela tá, se não me engano, no entre as primeiras no Globoplay. É. E eu gravei. Estou gravando Gênesis, né, na Record. Então, eu estou no SBT, na Record e no Globoplay. E no Netflix. Hoje, as pessoas que estão aqui e que me conhecem, elas sabem que eu sou completamente apaixonado pela novela Mulheres de Areia. Eu conversei com Gabriela Alves há 15 dias atrás, ela veio aqui para o meu café em live também. E eu fiquei assim muito feliz, como eu também estou feliz com você, porque Mulheres de Areia, ela me remete a um tempo muito bom, um tempo muito bacana. Então, quando eu assisto a novela, quando eu coloco o LP que eu tenho das trilhas nacional e internacional, eu volto no tempo. Então, assim, é até para mim uma terapia ouvir a trilha sonora de Mulheres de Areia, porque tudo para mim aqui naquela novela me traz uma sensação boa, desde a trama, desde a trilha sonora, ao elenco, que é maravilhoso. Então, assim, eu estou muito feliz de ter você aqui. Mais uma vez, eu preciso dizer isso, porque, assim, conversar com você, eu estar voltando e lembrando de cenas de Mulheres de Areia. Depois eu vou perguntar algo. Acho que eu vou perguntar logo agora. Tu lembra Faça mais ou menos?
como era a gravação, as externas lá em Tarituba? Se vocês iam passar uma semana lá, vocês iam e voltavam, como era? Aí voltava, passava 2 dias no máximo. Eu acho que a semana final a gente ficou mais ou menos uma semana para acabar a novela. Mas tem sempre uma peculiaridade quando é fim de novela, né? Porque a produção já está se preparando para outra, então mingua tudo. Tá acostumada com lanchinho, com não sei o que, a última semana esquece. Mas eu acho que foi nessa última semana que a gente pegou um barco, eu, Marcos Frota e Glória Pires, e mais uma parte do elenco, não, elenco não, da equipe, tipo figurino, e a gente foi passear de barco lá em Angra, né? Daí a gente parou numa praia, eu acho que a areia era virgem, porque era assim, aquela areia toda colorida de pedrinha. Sensacional. Eu gosto muito quando o trabalho me leva para algum lugar, ainda mais paradisíaco como Angra dos Reis. Que massa, que massa. Era muito amoroso. Eu pretendo voltar, conhecer aquele lugar, tu acredita? Eu ainda tenho que ir lá em Tarituba, que é próximo a Angra, é em Angra, só que é um pouquinho distante, né? Afastadozinho, alguma coisa assim. Olha, eu não sei nem se a cidade de Tarituba, eu acho que era Mangaratiba, Maranguab, não sei, porque a gente ficava num hotel que também não era na cidade. É na estrada Rio Angra. Eu fiz uma live com o Marcelo Mansfield e eles, o Marcelo, o núcleo do hotel, eles ficavam no hotel do Frade, sabe, com spa, um resort. A gente que era a turma dos pescadores, a gente ficava num hotelzinho mais. Mas acho que era Maranguaba, não tenho muita certeza, pode ser que seja Tarituba mesmo. Não me lembro. O nome da cidade eu não lembro. Que massa. Mas era só aquela praia. Só aquela praia da cena final da Zefa, toda cheia de areia. Que bacana, que bacana. Eu vi os vídeos, eu sempre assisti os vídeos, eu sigo Mulheres de Areia no Instagram e sempre tem pessoas que fazem lives lá, fica mostrando, né? Aí mostrou a casa de Ruth e Raquel, da Glória Pires, que hoje é uma pousada, um restaurante, uma pousada. Mostrou a igrejinha que continua a mesma coisa. Então, assim, eu vou lá conhecer, com certeza. Passa Já aí. joguei para o universo e eu vou lá. Costa Esmeralda, me aguarde. Neto Salles está chegando. Giovana, mais uma perguntinha. Qual você escolhe? Um lápis para escrever o futuro ou uma borracha para apagar algumas coisas do passado? Um lápis para escrever o futuro. Porque eu acho que a gente tem que ter uma postura na vida vertical, em vez de pensar que vou envelhecer e vou envergar e vou ficar tortinha, não. A gente tem sempre que estar colocando um tijolinho e. Página de fã mencionou você no próprio story. Então tem alguém compartilhando. É ter uma postura na vida construtiva, assertiva. Acho que a gente tem sempre que pensar. Mas também, assim, tal qual o futuro, tal qual o passado, não é o meu mérito. O que eu acho que é importante na vida, o que é válido mesmo, é a gente estar aqui agora. Eu e você estamos nesse momento. Se a gente estiver aqui inteiro, integral, legítimo, autêntico, o futuro é nosso. E o passado já era, né? Gente, eu fiz o meu melhor, né? Eu fiz Seguir o em meu frente, melhor. né? É. Seguir em Que frente. vestido lindo, alguém falou. Érica Amaral, obrigada. É o meu casaco mais quentinho, é da Alemanha, é tão quentinho. Ô, Giovana, como foi que tu se descobriu artista? Sempre teve essa vontade de ser atriz, desde pequena? Nunca me vi outra coisa? Que massa. E super tímida, né? Entrei no teatro também para vencer a timidez, mas já cheia de planos. Que massa, que bacana. E você nasceu em Salvador, passou a infância lá, como foi? Eu não sei direito porque eu era muito neném, mas era 64 e estava muito confuso o Brasil, né? Mais ou menos como está agora, que qualquer ideia vira uma paranoia.
E aí meus pais resolveram ir para a Bahia, que a família do meu pai é de lá. Ficaram em Ilhéus, mas a minha mãe já tinha passado de 36 semanas de gravidez e eu não nascia. Daí ela foi para Salvador, que tem a família do meu pai, minha irmã do meu pai, minha tia. E parece que Niki chegou em Salvador, eu estreiei. Que parece que eu nasci na minha Certidão nacional. certidão de nascimento, tá 0050. Cris Franca de Salvador, ela tá por aqui. Olha aí, Cris, mais uma baiana aqui comigo. É, Salvador é top. Vamos mais uma perguntinha aqui. Tem Michele Ferreira, será que é minha amiga Michele? Oi, Michele, um abraço. É, talvez seja. Gi, como você vê o futuro da classe artística? Com tanto desmonte, com tanta coisa acontecendo, com um governo que vê os artistas como inimigo, como você vê o futuro? Eu queria trazer boa notícia, mas eu não posso. Eu hoje estava assistindo Helter Skelter do Manson, não Marilyn Manson, o outro, porque eu acho que a gente tem que se preparar para o que o Bolsonaro é capaz de fazer. Eu acho que ele é o responsável por 21 mortes no Jacarezinho, pelo incêndio Na da Cinemateca. Cinemateca, do museu, porque eu acho que cada vez que pressionam ele politicamente, acontece uma tragédia humana que choca e aí a gente para de prestar atenção nas possibilidades. Mas eu tenho fé na CPI e eu acho que se a CPI tiver ranço, né? Tiver marra suficiente, vai para cadeia e vai ser julgado no Tribunal Internacional de Haia, porque eu acho que tem prova do genocídio tal qual ele, quando falaram que vacina não era para todos. Aquele ministro, não sei qual dos ministros da cultura, mas eu acompanho a CPI, na hora eu saberia te dizer, agora eu não sei. Os sinistros, né? É muita coisa, e assim, a história da corrupção, hahaha, né? Eu sou lavajatista, eu sou CPIista, eu gosto da verdade, eu acho que cada ser humano tem que se responsabilizar pelos seus atos, e o Brasil tá uma favela. Sabe, estamos numa favela, não tem graça, não. Um presidente não pode chegar de chinelo, sabe, no Palácio do Planalto, não pode servir pão com leite condensado. E eu não falo isso, ah, ele é humano, ele é autêntico. Não, ele é chulo. E ele está deixando o Brasil chulo. E eu estou cansada, estou ofendida, estou agredida, e não sei como eu estou viva. Graças a Deus eu estou viva, porque. E morando aqui no Vidigal, todo mundo fala em nome da comunidade, sabe? Que comunidade nada, isso aqui é uma favela. E aí o Brasil vai representar nas Olimpíadas, em vez de brasileirinho? Não, toca favela. Então, qual é o futuro da cultura? Quanto que a gente pode sofisticar a favela? Se o conceito da favela é vida não vale nada. Eu não valho nada. Você não vale nada. Ele é um presidente, ele não vale nada. Tá um esculacho aqui fora. Aí chega um francês e abre um boteco aqui na frente. E ele é numa vila que moram seis pessoas, seis senhores, uma delas cega. E aumenta o volume às 4 da manhã. E aí o francês fala para mim: comunidade, por que você é? Como se eu fosse racista. E ele fala em nome da comunidade. Então, assim, tá tudo deturpado. E o que é cultura? É a identidade, é a emoção de um povo. É a autenticidade. Caruaru, os pi, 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 pi de Caruaru, os pífanos. Bitcoin. É.
né? É, os bonecos de Olinda. Vai botar, bota tudo favela, bota tudo pão com leite condensada, bota tudo, sabe? Eu quando penso na humanidade e o que me inspira, quando eu penso assim, eu penso em Michelangelo, em Leonardo da Vinci, sabe? Leonardo da Vinci estudava anatomia para fazer o sorriso da Mona Lisa. Isso é cultura. Não, aí, né? Tudo um esculacho. Hashtag pronto, falei. É, eu... muito bem. Assina embaixo. É, a favela é endeusada quando convém. Pois é, tá muito... não tem poesia. A sensação que eu tenho é que roubaram a poesia. Tá preto e branco. O mundo que a gente está vivendo tá preto e branco, fake, opaco, hostil. Todo mundo hostil com todo mundo. Lá no TikTok, assim, eu posto os meus videozinhos, mas é só agressão. E são crianças. Eu fico muito chocada. É, tá difícil, mas vamos vencer. Eu vou na do Paulo Gustavo, assim, rir é revolucionário. Enquanto a gente estiver fazendo julgamento e rindo disso tudo, sabe? E vivos, né? Se mantém vivo, usa álcool gel, usa máscara, porque a gente vai... Meu terceiro desejo da vacina vai se concretizar. Mas tem alguém perguntando aqui sobre seu personagem Gênesis. Você pode falar alguma coisinha? Não posso nada. Fica para a próxima live. É, vai entrar o José de Egito agora no... vai entrar agora em agosto. E lá para o capítulo 100 do José de Egito. Pelos meus cálculos, deve ser em fevereiro. Mas eu não, eu fiz vídeo, perguntei se eu podia postar. Eu prefiro não, sabe? Deixa em off. É, tirei a foto com a Ingra, para quem gosta de Pantanal. Eu vi. Mandar um abraço aqui para a galera que está aqui. Alessandro está aqui, meu vizinho. Cris está aqui, já falei. Tâmara, tia Nena está por aqui também. Um cheiro grande para vocês. Vamos a mais uma perguntinha aqui para Gi. De todos os personagens que você já fez, Giovana, tem o que você mais gosta? Não tem como. Eu gosto de todas. E parece que elas vivem, sabe? E se eu falar, se eu falar de uma, a outra vai ficar com ciúme. Se eu falar da Carmen, a Zefa vai ficar com ciúme. Não posso, não. Vamos mais uma perguntinha. Giovana, me fale um momento marcante em sua vida. Acredito que tenha sido muitos, né? Mas um. Acho que o dia que eu comprei o apartamento foi uma emoção muito grande, porque foi um leilão. E daí foi aquele dole uma, dole duas, dole três, vendido para a senhorita. E aí eu desabei em choro. E aí o meu padrinho falou: "Você tá chorando?" E eu, de alegria. Tem alguém fazendo aniversário aqui hoje. Chiquititas, 698. Parabéns. Feliz aniversário. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades. Muitos anos, baby. E pra Chiquititas, tudo nada? Tudo! Então como é que é? É piqui, é piqui, é piqui, é piqui, é piqui. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Ha, tim, pum, Chiquititas, Chiquititas. Ô, Giovana, eu vejo teus vídeos no Instagram e tu é sempre muito divertida. O que quando tem algum momento no dia que tu tá assim pra baixo, o que tu faz quando tu tá assim pra baixo? Não posto. Primeira coisa, não posto. Segunda coisa, pego o meu terço. Vou rezar. Bacana, coisa boa. É, porque eu acho que quando a gente reza, a gente se centraliza, sabe?
volta para o eixo. E oração tem poder, né? É, tem poder. Limpa a mente. Você... Eu sempre me pergunto de que é feita a fé. Sabe? Qual a substância que é feita a fé? Porque se a gente perde a fé, a gente perde tudo, né? A gente tem que alimentar a fé. Ela é algo que tem que brindar a fé. Porque verdade. Amanhã é um novo dia. Não pode... E tudo passa. Tudo passa. Não pode se apegar ao futuro, não pode sofrer pelo passado. Já foi. Esteja no aqui e agora. Verdade. Ô, Giovana, e como você lida com as críticas? Quem? Aqueles idiotas? A melhor resposta. Eu não ligo nada. Eles que não têm mais nada para fazer. Eles que lutem, né? Ai, é assim, ó. Eu recebo por dia, tipo, uns 10. Grava um vídeo para minha amiga, que ela vai fazer 6 anos. Grava um vídeo para minha avó, que ela se curou da verruga no pé. Aí, teve um dia eu tava mal-humorada. Aí a pessoa, grava um vídeo pra mim, eu, R$300. Pix. Aí ela, sério? E eu respondendo tudo igual a ela, sério? Aí ela, como eu vou saber que você vai gravar o vídeo? Como eu vou saber que você vai pagar o Pix? Aí ela, manda uma foto. Mandei a foto. A foto já era assim. Aí ela, filha, espera sentada onde já se viu cobrar R$300 por um vídeo. Aí eu, filha, vai lavar uma louça, não ficar alugando uma profissional, você não tem mais nada que fazer. Mas ó, eu demorei anos para fazer isso, tá? Ah, fala sério, gente. Dá trabalho gravar um vídeo, não estamos aqui à toa, né? Ô, Giovana, e as pessoas pensam só porque você e tantos outros profissionais da arte, eles sempre estão disponíveis. Sempre que você pedir alguma coisa, alguém pedir alguma coisa para os artistas, vocês têm que estar na maior boa vontade. É como se vocês não tivessem vida. É, como se eu não gastasse internet, tempo, beleza. É, como se eu não tivesse mais nada que fazer a não ser agradar a amiga da pessoa que eu nem conheço. E aquela coisa, assim, muitas pessoas esquecem que os artistas também são seres humanos. E que vai ter aquele dia que vai ter, a mulher vai estar de TPM, o homem vai estar chateado com alguma situação. Mas se o artista falar de uma forma na qual não seja esperada, aquela pessoa já não presta mais. Então eles esquecem que o artista também é ser humano, também tem os seus momentos difíceis, né? É, também tem isso. E tem coisas. É um vídeo, é trabalho. É trabalho. Eu não sou mesquinha. Eu acho que eu sou muito generosa. Mas assim, não me aluga. Sabe assim, a pessoa está te alugando, porque ela acha que para tudo e vou resolver os desejos dessa pessoa que eu te conheço. Ô, Giovana, e o que você aprendeu com a pandemia? Qual a lição que a pandemia trouxe para você? Muitas, né? É, fazer live. Eu nem considerava o Instagram, achava assim. Eu lidava com o Facebook como um álbum de criatividade. Os vídeos que eu quero, as músicas, sabe assim, o pensamento tá ali, então depois eu tenho aonde buscar. E o Instagram é uma vitrine. Só que eu não tinha essa visão comercial que o Instagram pode ter. E também me diverte muito, sabe? O meu aniversário eu passei aqui com esse pessoal. Com os meus queridos, Princesinha da Giovana, Edson Lopes, que está esnobando hoje, não está aí. Mas, ó, esse tipo de coisa... Gigi, me nota, por favor... Nota o quê? Notar.
Então, o Instagram trouxe isso, trouxe essa comunicação. Eu nunca tinha feito reunião por call, Zoom, nem sabia o que que era. Todo esse universo, eu já estava trabalhando no aplicativo e a gente fazia reunião via e-mail ou telefone. Nunca, assim, juntar três, sabe? Isso foi um passo à frente a nível tecnológico, muito importante. Que E essa bacana. chatice, né? E outra coisa que eu aprendi muito também, assim, não sair de casa com fome. É, porque não tem lanchinho na rua. É, O lanchinho é uma paranoia. Você pega um esfirra e enfia o esfirra inteiro na boca, né? E bota a máscara, aí fica respirando, comendo. Nossa! é uma agonia. É uma agonia. E A também pandemia. eu não tenho nem mais vontade de ficar na rua, porque eu acho chato falar de máscara, me sinto abafada. É verdade. Prefiro isso. E a pandemia me trouxe assim a oportunidade de poder interagir com pessoas que eu admiro, que eu gosto do trabalho. Então, assim, quando era que eu iria imaginar que um dia eu estaria aqui conversando com Giovanna Gould, uma atriz que eu admiro há tantos anos e que, assim, tem o seu trabalho, faz parte em alguns momentos de minha vida, o seu trabalho. Então, assim, quando é que eu poderia imaginar que a gente poderia estar trocando uma ideia aqui, batendo um papo massa, como está sendo hoje? Então, assim, a pandemia me trouxe essa oportunidade, sou muito grato a isso. O lado bom, né? O lado ruim, a gente já sabe que tudo está acontecendo. Ô, Gi, para você, o que é a vida? Respirar. Que ficou difícil, não foi? Até isso a pandemia fez com que a gente viesse dar importância ao respirar. Verdade. É uma jornada, é uma estrada. Vai indo. Vai Verdade. indo. Ih! Segue São em frente. muitos obstáculos. Aí vai, tropeça, aquela coisa da Olimpíada, né? O cara corre, corre, pula. Corre, corre, pula. Corre, corre. Isso é a vida. Salto em, salto em. Noveleiro Israel está por aqui, um abraço. Jennifer Figueiredo, uma querida, por aqui também. Gi, o que mais te incomoda? Na vida? Sim. Acho que no momento a falta de empatia, né? Tá uma epidemia. Gente, eu já vou abrir já as perguntinhas de vocês. Eita, essa aqui é massa. Giovanna Gould, se você pudesse ligar para você mesma em qualquer momento do passado ou do futuro, para quando você ligaria e o que você diria? Eu vou ligar do futuro, quando eu estiver em Los Angeles, para esse momento e vou falar: Neto Salles 007 underline. Lembra quando a gente estava ali? Agora eu estou aqui em Los Angeles. Aí você vai me fazer inveja, tem inveja. Vem aqui tomar um café comigo, aqui eu estou aqui no como é que chama aquele lugar de café? Eu tô aqui no Four Seasons, no Hotel Four Seasons. Sensacional. Vamos fazer uma live. Simbora, simbora. Então a carta, o telefonema é do futuro para o presente. Bacana. Ô, Giovana, eu vou abrir aqui duas perguntinhas. Uma de Cris Franco, que ela diz assim: não sabia que você era baiana, e se você pensa em fazer algum projeto em Salvador após a pandemia? Isso mesmo. Não, não tenho nenhum projeto em nenhum lugar. Meu único projeto é Starbucks. Isso, obrigado. Meu único projeto é o aplicativo, que eu posso fazer em qualquer lugar, porque é tudo online. É, mas eu gostaria muito. E tem minha família em Salvador, que eu gostaria de revê-los também. E comer um acarajé. Um é delicadeza, né? Acho que uns 16 acarajé. Ah, que saudade daquele acarajé lá. Uns Ela mandou 16 em 2 dias, né? mais uma dizendo assim: soube que estão anunciando o remake de Pantanal. Se você tem alguma expectativa dessa nova versão?
não tenho nenhuma opinião sobre essa nova versão. Pessoal, se vocês quiserem mandar mais alguma perguntinha, podem mandar aqui na interrogação, que já eu vou abrir, que já estamos caminhando para o final da nossa live. Uma hora passa muito rápido, e quando o papo é bacana, quando tem muito sorriso, é que passa rápido mesmo. Mais uma verdade. Giovana, tem alguma recordação seu, saudosa, alguma da sua carreira? Tem alguma recordação saudosa da época de sua carreira? Eu tenho recordação saudosa, o banho de rio, não da cena exatamente, tá? Mas quando ia todo mundo, acabava a gravação, a gente ia tomar banho de rio, ia passear de barco. Esses momentos fora da filmagem que a equipe e o elenco estão vivendo como se fosse uma família, isso, todos os trabalhos me deixam bastante saudosa. Quando eu encontrei a Ingra agora, né? Aí a lembrança do frio lá do sul, e botando lenha na fogueira, sabe? Esses momentos paralelos à gravação, porque quando a gente está em gravação, parece que a gente está possuída, né? Está tomada, está focada, o texto não é teu. Mas tem sempre os idas e vindas, tem sempre a experiência de estar lá, né? Então, esses momentos bastidores são bastante saudosos. Teatro, cinema ou televisão, tem algum preferido? Eu gosto de televisão. Giovana, se sua vida fosse um livro, qual seria o nome dele? Ela tentou. Boa. E o que você gostaria? Aqui não é o programa do Porchat, mas eu acho muito interessante essa pergunta. Que diz assim: o que estaria em sua lápide? Qual frase você escreveria em sua lápide? Que isso venha a acontecer, como eu já falei, daqui uns 50 anos. Carrie, a estranha. eu não sei essa última versão, mas a primeira versão, sabe, que ela morre e aí vem o braço assim. Ela não morreu. Que massa. Quero mandar aqui um cheiro bem grande pra minha querida conterrânea Ermila, que tá aqui. Ermília, um cheiro pra você, tô com saudade, viu? E bora marcar aquele cafezinho novamente. Deixa eu ver aqui mais uma perguntinha. Você voltaria no tempo e mudaria alguma coisa? Acredito que você respondeu essa já. Não foi quando a gente falou sobre o passado? Ah, eu mudaria muitas coisas. Mudaria. Eu era muito bestinha. Perdi muito tempo sendo besta. Teria começado yoga com 15 anos. Além do yoga, você também faz meditação? Meu professor, no final, ele dá meditação. Mas, assim, meditação, quando eu chego nos lugares, e aí eu vejo que já cansei de olhar no celular, vai demorar. Eu tiro o sapato, cruzo as pernas, fecho os olhos e me concentro na minha respiração. Nossa, o tempo voa. Verdade. Ermila, um cheiro para você estar aqui curtindo a nossa live. Ermila Guedes, mãe conterrânea. Tenho um orgulho danado de você, viu? Mais uma perguntinha. Qual foi a fase mais difícil que já te fez pensar em desistir de tudo? Você já teve essa fase, Gil? Já te fez pensar para desistir de tudo? Já chutei o balde umas duas vezes. Teve uma época que eu estava casada também com um cônsul argentino. E foram muitas mortes naquela época. Da família, da ex-mulher dele. E aí fui morar na Argentina com ele. A vida era mais importante do que a minha carreira ou qualquer outra coisa. Porque tinha muitos inocentes envolvidos
com tantas mortes, sabe? Foi doença, perdas. Então, essa. Ai, dane-se, vou seguir, vou aonde a vida me é mais fértil. Que massa, que massa. Um abraço, Jefferson, tá por aqui também. A galera toda, um abraço para vocês. A gente já tá caminhando pro finalzinho da nossa live. Eu vou desativar aqui os comentários, só pra gente tirar uma foto bem bacana para ficar de lembrança. Deixa eu desativar aqui. Desativou, não desativou, ativou. Ainda não saiu. Deixa eu ativar. Deixa eu desativar. Deixa eu me Pra gente preparar. tirar uma foto bem bacana. Só um minutinho. Não tá saindo aqui para mim, não tá Eu desativando sou ainda. poser. Eu fico Aqui. posando até você armar a câmera. Eu fico Simbora! treinando. Aonde que desativa que eu não sei, hein? Eu não tô conseguindo desativar aqui no meu, mas eu encontrei uma brechinha aqui que deu para sair seu rosto bem certinho. Assim, pronto, fica assim. Pronto, sensacional. Eu quero agradecer a você por essa oportunidade que você me deu de vir para cá pro meu café em live, de vir bater um papo comigo bacana. Você é uma mulher incrível, tem um sorriso largo, aberto. Isso assim transmite uma coisa muito boa, não só para mim, mas para todos que estão aqui comigo no café em live. Você tem uma energia massa e transmitiu isso para mim aqui, transmitiu para todos que estão aqui acompanhando a live de hoje. Estou muito feliz, o coração está muito feliz por ter você, que é uma grande atriz, uma artista gigante, e que assim, eu tô no céu por ter você aqui comigo hoje. Então, gratidão a você. Tô muito feliz que você fique bem, que tudo dê certo, que você tenha muita saúde, que a gente possa passar por todos esses momentos difíceis que estamos passando. E que no final tudo isso vai passar e a gente vai vencer. Pode ter Aí a gente certeza, ainda vai dar porque muita risada, com tá? O telefone certeza. do futuro. A gente vai se comunicando, tá? Para tomar um café em Los Simbora, Angeles simbora. no Four Seasons. Oh, e quando quiser vir para cá, para a terrinha, para Pernambuco, comer uma tapiocazinha, dá lá na feira de Caruaru. Vença os votos. É. E muito obrigada a todos vocês pelo carinho, pela atenção, por programinha de sábado à noite. Oh, coisa boa. Gi, um cheiro grande para você, viu? Olha, você ganhou um lugarzinho aqui no meu coração. Lugarzinho no coração eu gosto. Ô, oh, coisa boa. Gente, quero agradecer a todos vocês que estiveram aqui com a gente, interagindo, mandando perguntinhas. A galera toda que sempre está comigo no meu café em live aqui. Então, sem vocês, não teria como fazer o café em live. Vocês é o combustível para com que eu possa continuar a sempre estar convidando pessoas que eu gosto para vir bater um papo aqui comigo. Então, esse papo, como eu digo, não é só comigo, é comigo e com vocês. Então, fiquem bem, se cuidem, que até o próximo Café em Live, daqui uns dias, vai ter mais uma convidada aqui muito especial. Então, fiquem todos bem e obrigado. Até o próximo Café em Live. Gi, um cheiro grande para você. Se cuide, viu? E vamos nos falando. Vamos tomar esse café lá na França, né? Também. A França a Tchau, gente gente. bebe mais champanhe. Beijo! Tchau, Boa, boa. Tchau, pessoal! gente. Até o próximo Café em Live. Tchau, tchau, até o próximo. E aí, Elizabeth, como foi?